Estamos ao vivo em twitch.tv/evgl. Acabei de abrir a live, acabei de sentar no PC. Hoje o que eu vou fazer é não mexer na maneira que eu estava jogando ontem aqui. Então eu me adapto em relação ao teclado, porque eu sei que o teclado não se mexeu, né? Mouse não necessariamente eu deixei na mesma posição. E a ideia é aquecer o mais rápido possível. Vamos dizer, numa situação hipotética, que eu sou um pro player. Acordei atrasado, cheguei e só tô conseguindo aquecer na hora que eu sento no PC do evento, tá ligado? Se eu treinar pensando numa situação tão extrema dessa e der certo, um jogo com caras muito piores vai ser muito melhor, né? Vou fazer todo o processo, que é bem longo. Simplesmente aquecer um pouco e ir pro jogo. Tentando manter como eu tava jogando ontem, né? Então, eu sempre botei uma regra seguinte, que 7 dias antes de um campeonato, eu não ficava alterando coisas. Eu simplesmente focava em treinar DM, jogar. E me preparar pros adversários, né? Assistir demo, coisa assim. Preparar meu time. Sempre faço o que eu acho que eu preciso e vou explicando o que eu estou fazendo, o porquê, etc. Para você poder compreender e montar seus treinos também. No final das contas, por exemplo, você acha que alguém que montava o treino do Arnold Schwarzenegger? Não, né? Ele montava o treino dele. Ele podia ter auxílio de alguém, mas ele decidia. Então, o Michael Jordan, ele tinha também um preparador, ficou 15 anos com ele, mas ele que decidia. Ele decidia que horas que eles iam começar o treino. Uma época ele resolveu começar a treinar, fazer treino longo de bike no deserto de Las Vegas, tá ligado? Bagulho bizarramente extremo. O preparador tinha que ir junto, mano. Tem no YouTube essa entrevista, velho. Vale a pena ver. Alguém achar o link aí, é massa. Então, é sempre melhor você ter conhecimento, tanto técnicas das coisas, ter opções, e junto. Você ter autoconhecimento, né? Pra você se conhecer para saber, não, para mim é melhor fazer dessa forma. Então, por exemplo, esse preparador do Jordan era o Pippen e outro cara do time do Chicago Bulls que às vezes também fazia o treinamento com eles, um período lá. E o treino não era igual pros três. O treino era diferente. Basicamente, o preparador é um cara contratado. Hugo, tamo junto. Obrigado pelo sub. 7 meses já, coisa linda. Manda uma exclamação, sou sub e o WhatsApp no seu sub, se tu ainda não fez isso. Exclamação, sub, vantagens para quem não é sub ainda. Quem não me conhece, eu sou o Wave e
a intenção é ensinar CS. E eu acho que para ensinar uma coisa que sempre tem updates, você tem que estar sempre aprendendo, né? Nada melhor do que estar sempre aprendendo do que estar praticando como se fosse um pro, como se fosse um alguém que quer ser pro. Claro que não sendo um pro, você só pode simular as coisas, principalmente muito mentalmente, né? Então, o que eu tento fazer é me colocar na pior situação possível. Tornar o meu treino mais difícil possível para quando hipoteticamente rolasse um jogo valendo algo, eu estar maximamente preparado, né? Exatamente o mesmo conceito aprendi com o Michael Jordan. Eu sou fãzaço. Outro dia eu mostro pra vocês, eu tenho uma jaqueta original, oficial do Chicago Bulls, desde 9 ou 10 anos de idade. Eu guardo ela até hoje. E nunca vou me desfazer dela, nunca. Então, o Michael Jordan é o esportista mais extremo de todos os tempos, né? Mais disciplinado, mais agressivo. A mentalidade do cara era extremamente competitiva, extremamente competitiva. Nem tudo da mentalidade dele hoje eu concordo e tento aplicar. E também não estou, pelo amor de Deus, me comparando ao Michael Jordan, hein, galera, estou falando de conceito. Mas é uma referência absoluta na minha vida. E o entendendo o Michael Jordan, você vai entender que o cara nasceu pro game, tá ligado, velho? O cara nasceu pro game. No sentido que qualquer pessoa pensa assim de algum esportista, de, ah, esse cara nasceu pra isso, pô. Se tem um cara que nasceu pro basquete, se for ser falado isso, o Michael Jordan é o ápice da coisa em relação ao basquete. Não é um conceito que eu acredito muito, não. Porque se o Michael Jordan tivesse nascido em outro país, eu duvido que ele teria sido um jogador de basquete. Se ele nascesse num país que o cricket é o grande esporte, mas ele nunca tivesse jogado basquete. Como é que ele iria ser o melhor de todos os tempos no basquete se ele nunca jogou basquete? Então é lógico que ele nasceu num local que o basquete é um esporte comum. E por isso que ele provavelmente quando criança já teve contato e já começou a brincar. Né? Assim como você nunca viu um Romário ser americano. Não tem, cara. Um Romário só vai existir se for um brasileiro, meu cara. A maneira que o cara era, a maneira que ele jogava, a mentalidade dele pro jogo, a capacidade dele de ser displicente na hora H e por isso humilhar completamente os adversários que nem conseguia acreditar na calma que ele tinha na pequena área, né? Deixava todo mundo doido. Só de ele ficar parado assim, o goleiro já pulava, tá ligado? Porque o goleiro tá acostumado assim, o cara para, chuta. Aí eu vou jogar contra um cara que ele para e fica parado até eu me jogar. Só que é uma distância que se eu não pular antes, eu não chego na bola. Então como é que eu vou jogar contra esse cara? Pois é. Ninguém sabe até hoje. Acho que é real. E o Romário de frente com a bola na pequena área, só ele e o goleiro, era caixa, velho. Não tem. Todo time que tinha que jogar contra ele pensando, não pode deixar ele nessa situação. Se deixar ele nessa situação, não tem a menor chance de ele errar. Agora, se fosse eu ou você lá, meu querido, a gente não tinha feito um décimo dos gols que ele fez. Um décimo. Só da matada de bola, já não ia rolar um centésimo das matadas de bola.
nós estamos aqui jogando um esporte. E eu não gosto, sinceramente, não me agrada essa diferenciação. De tratar a... é um e-esporte. Não, é um esporte essa porra aqui, irmão. Se você não compreendeu isso ainda, é que você não é bom no jogo, velho. Pergunta pro Léo Drunk se não é um esporte. Pergunta pro Léo Drunk, mano, se ele estar bem fisicamente não altera absolutamente o jogo dele. Pergunta lá, velho. Ah, mas tem jogador que não é assim. Exceção à regra, parça. Tu não pode tornar a exceção uma regra. E não vamos se fazer de tolo, né? Provavelmente as pessoas citariam daí o VSM. O cara que gosta da boa culinária, né? Eu também gosto, mano. Só que eu dei sorte na vida que eu sou ectomorfo. Então eu como pra caralho. Eu podia comer junto com o VSM todo dia, o dia inteiro. Eu não ia estar com o físico dele. E provavelmente se ele comesse o que eu como, ele estaria bem mais pesado. Mas o cara é uma exceção, irmão. Uma exceção. E eu te digo isso com experiência de já ter jogado com o cara. Já tá no server, eu e o cara aqui na inferno, na B da inferno, eu falando pra ele o que fazer, ele simplesmente faz tudo perfeito, sem pensar, sem... Mano, é absolutamente natural o jogo pra aquele cara, velho. Você não tá ligado, velho. Você não tá ligado. A facilidade que aquele cara tem com o CS. Se esse time engrenar, parça... Se esse time engrenar com o CS como tá hoje, muitos times jogando muito agressivos, poucos times jogando com o tático travado, cara, isso é o limite de verdade, mano. Porque é muita habilidade no time, cara. E eu tô te dizendo isso com propriedade de capitão, que eu pensando assim, como que eu iria enfrentar esses caras, velho? Como que você prepara o seu time pra enfrentar o plano, irmão? Nem eles sabem o que estão fazendo, irmão. Porque os caras são tão bons que eles inventam uma coisa aqui na hora, aqui, ó. Ô, vou bangar aqui no segundo. Mata três. O cara tá lá no outro bombe e vem olhando assim. O que vocês fizeram aí, irmão? E rindo, tá ligado? Porque pra eles é tipo... Mano, nós vamos aqui, ó. Pá, pu, pau. Acabou, é só bala na lata. Tá louco, mano. A velocidade daqueles caras é absurda, absurda. Você só consegue isso, cara, juntando assim... É um momento... Eu vendo o jogo deles, eu sinto que é um momento muito foda, tá ligado? Porque tudo que aconteceu fez eles se unir demais, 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 assim. Eles estão assim, ó... Tá ligado? O treino dos caras é assim, ó... Não tem, é a 200 por hora o dia inteiro, cara. Um hype absurdo de confiança. Então eu curto pra caralho ver os caras jogar, velho. E olha só, o CS deles é bem oposto ao meu. O meu CS é pensando assim, ó. Se eu jogar contra um time desse, minha line vai ser mais esquilada que os caras? Não vai ser. Eu não boto fé em mim mesmo, na minha habilidade, você entende? Pra jogar contra uns caras desse e falar... Vem, Léo Drunk, vem na mira. Mano, o cara passa assim, ó. Tão! Você fala, meu Deus, velho, o que é isso? Aumentou a velocidade do boneco. Você já jogou contra um cara desse nível, velho? Só que não é uma vez que ele faz. Todas ele faz isso. Todas. Todas que ele abre é um raio, velho. E vem um spray grudante que você não consegue nem reagir. Porque é cinco caras muito confiantes no time arriscando o tempo todo, velho. Se você tentar travar a situação, um explode em algum lugar. Caga todo o seu tático. Eles não deixam outro time ter tático, tá ligado? Eles dominam o adversário. Isso é o que me agrada no CS, velho. É saber que é muito difícil ganhar de uns caras. Quando fecha uma line absurda dessa, é muito difícil ganhar dos caras, velho. Muito difícil. Qual time do mundo que tu vai me dizer que eles podem, que eles não têm capacidade de peitar? Qual jogador do mundo que qualquer um daquele time ali... Situação hipotética, tá? Eu tô hypado com os caras, velho. Tá falando de outra coisa, já nem sei do que eu tô falando mais, mas essa que é a graça de fazer live. Ó, situação hipotética, tá? Imagina que isso aqui... É uma torre.
muito alta, certo? Então lá em cima tem um platô, nós estamos vendo a visão aérea. Aqui tem outra torre muito alta, certo? E aqui no meio tem um pilar, que é mais alto que a torre. Ou seja, é um murinho, é uma parede infinita. Ou seja, o TR vai nascer aqui, o CT vai nascer aqui. Eles vão ficar 3 segundos travados. Vai fazer 3, 2, 1, valendo, vai conseguir se movimentar. Basicamente, seriam dois jogadores, um sabendo onde o outro tá, vão abrir junto, vão se comprometer junto. Ah, mudou a cor aí. Vão se comprometer juntos. Quem for mais rápido, preciso, tiver os fundamentos melhor, vai ganhar a briga. Aí eu te pergunto, qual jogador aqui desse lado é o plano, tá? Aqui desse lado é o plano. Tu pode imaginar que é qualquer um deles aqui, inclusive o TRK. Então são 6 jogadores. Do outro lado é quem você quiser. E aí já vamos, obviamente, pensar no Simple, né? Que o Simple é, obviamente, o cara mais habilidoso do mundo. Ok. 14 a 14 da final do Major. Quinto mapa. Acontece uma situação no jogo que é exatamente isso daqui. É, só tá os dois vivos, um contra o outro, é o Simple contra o cara. Qual jogador do plano que não tem capacidade de levar o Simple, velho? Que, tipo... Vou te dizer um jogador que é tier 1 que eu digo que não iria ganhar essa briga. Carrigan. Carrigan, se você bota o Carrigan nesse lado, o Simple brinca com ele. Brinca. O Simple ia olhar assim, quem é? Carrigan? Ah, não. Vou... Ele dá um fakezinho no Carrigan, travar a movimentação dele e abrir e bal. Acabou. Dominado. Qual jogador do plano que o Simple vai fazer isso com muita facilidade sempre, tá ligado? Que é, mano, que a gente vem no jogo e fala, ah, sem chance, velho. Esse cara aí contra o Simple, pode esquecer. Tu iria desistir, tá ligado? Como torcedor, tu iria estar vendo e pensar... Já era. Esse cara não ganha. O Kogu? Kogu é coach. Mas se tu botar o Kogu, eu digo que o Kogu tem... Mano, o Simple se se zoar com o Kogu, o Simple toma, velho. O Simple, se quiser tirar o Kogu pra Nilba, o Simple tomaria. Mano, você não tá ligado o que foi o Kogu. Você tá de brincadeira comigo, velho. Você tá de brincadeira comigo. O Kogu numa hora dessa não treme não, meu querido. O Kogu numa hora dessa dá risada. Nasceu pra isso, velho. Cara bizarramente competitivo, foi campeão mundial, cara. Don't talk bullshit, man. Bom, eu te digo que eu não vou concordar com nenhum, nem com o Kogu, nem com o coach. Até o coach eu boto fé. Então, numa situação hipotética de eu estar numa final de Major contra eles... Mano, como é que você organiza o seu time, velho? Como que você organiza o seu time, velho? A real... É que as últimas palavras na pré-eleção seria assim, galera. Foca na bala que eles vão vir trocar bala, irmão. Confia na tua bala. Eu ia tentar hypar os caras do meu time de, velho... Tenta meter bala, velho. Tenta meter bala porque nós vamos precisar meter bala absurda nesses caras ou nós vamos perder. Só que daí você não fala desse jeito, você só fala, ó, mano, confio em vocês, foca na bala e tal. Você não pode falar, pô, na real, eu não confio que vocês são tão baludo quanto os caras. Você não pode deixar os caras saber de jeito nenhum que você pensa isso, né? Porque não tem como, cara. Você pode botar a tática que você quiser, tá ligado, velho? Os caras vão quebrar a tua tática, velho. Tipo, é quase impossível você dominar os caras taticamente. Tem como? Tem como? Eu acho que o Astralis no auge dominaria. Mas, mano, eu tô citando um time da história. Eu só consegui citar uma line da história que teria... Que eu imagino que teria capacidade de dominar eles taticamente. Então, assim, ó. O que eu tenho certeza sobre o plano? Que sempre os jogos deles... Vai ser um pau a pau. Com quem que vier do outro lado? Vai ser difícil algum time estompar eles. Pode estompar um mapa, mas... Tipo, 2x0, 16x3, 16x4, você entende, velho? Acho que é... Mano, não consegui imaginar isso acontecendo, velho. Porque algum round o Ren vai fazer uma play absurda, vai ganhar o round por isso. Algum round o VSM vai fazer também. Algum round o TRK vai fazer, algum round o KNG vai fazer, outro round o Lucas vai fazer.
Cinco rounds eu já te digo que, mano, se não acontecer, sei lá, os caras comeram alguma coisa todo mundo num restaurante e estão todos com caganeira. É a única coisa que explicaria, tá ligado? Porque ele ficar em choque, ele se sentir pressionado pela habilidade do adversário, isso não vai acontecer, não existe. Não existe, tá ligado? Não existe, velho. Ah, o Chantares rasga o cara. Ah, meu Deus, deixa os caras... Não existe, velho. A coisa que o rei mais quer é jogar contra um Chantares que abre rasgando. A coisa que o rei mais quer. E não é questão de que ele tem certeza que vai ganhar sempre a briga. É que ele gosta, mano. É que ele gosta, tá ligado? Ele gosta da treta. É o jogador que joga CS pela vibe da gameplay em si, tá ligado? De trocar bala e tal, comunicação e vai, velho. Isso não quer dizer que eu tô falando que eles são afobados. Que eles não sabem na hora certa fazer, controlar o jogo. Quer dizer que a qualquer momento um faz alguma coisa muito doida, velho. Um tenta uma coisa que nem o cara nunca fez na vida. Mas eles são esse nível de coragem, tá ligado? De tentar alguma coisa que eles nunca tentaram fazer nem no treino. Esse é o nível de coragem do Michael Jordan, do LeBron James. É uma line inteira assim, cara. Tipo, é um nível de confiança que beira a loucura. É um passo antes de é todo mundo louco. Não, não, não. Isso é muito, muito bom mesmo, tá ligado? Muita bala mesmo, muita habilidade mesmo. É uma vibe animal aquilo ali. E sabem fazer o bagulho. O profissionalismo, tá ligado? Bagulho de eles bater palma antes de treinar ali, antes do jogo. Mano, esse tipo de detalhe que parece bobagem, mano. Isso dá uma vibe absurda. O cara entra que nem um raio jogando, velho. O cara não tá nem aí. O cara não pensa que vai morrer, saca? Que é o que acontece com você, que você se esconde daí. Porque você pensou, puta, vou morrer. Aí você se esconde. Isso se chama reflexo, né? É um movimento involuntário, na real. Você pensa que você tem controle sobre as suas atitudes, mas o CS te mostra que você, na real, não tem. Se você não conseguir controlar as suas emoções, tu não vai controlar as suas atitudes, meu cara. Então, o medo é uma emoção que domina, te domina no momento que te faz, em vez de ter a confiança de tentar abrir e matar, tu pensa em se esconder. E nem sempre está errado. Não tô dizendo que você tem que nunca temer. Não, não. Quem nunca teme é um demente, velho. Quem nunca teme tem... Não tá bem da cabeça. Quem nunca teme não tá bem da cabeça, entendeu? A pessoa é fora do seu controle psíquico. O medo, a inteligência te faz ter medo. A inteligência te faz ter medo, cara. Não ter medo é burrice. A partir do momento que você conheceu um policial bandido, você provavelmente vai começar a ter medo de policiais. Mas você tratar todos os policiais como bandido, daí é burrice. Da mesma forma, o ex-presidiário... Se tu souber que o cara é ex-presidiário, provavelmente tu vai ter medo dele. Não ter medo de nenhum ex-presidiário eu não te aconselho. Mas você tratar todos os ex-presidiários como alguém que tu tem que ter medo, aí também acho burrice.
Aí você perdeu a esperança na humanidade. E aí é você que tá perdendo a esperança em si mesmo, na real, né? Não sei que tu é um ciborgue. Tem alguém aí que é um ciborgue? Aí ia ser massa, né, ter um aluno ciborgue. Será que um dia eu vou ter um aluno ciborgue? Se existe policial corrupto, não pode existir bandido honesto? Não. Aí não. Aí não dá, né? Porque se o cara é bandido, é que ele não é honesto. É que ele é bandido. Pode existir alguém honesto que foi falsamente acusado e foi tratado como bandido, mas que não é. E isso ocorre bastante. Isso ocorre bastante. Muito mais do que a gente imagina, velho. Pensa na situação. Você fica anos preso numa coisa que você não fez. É surreal, né? Do que a gente tava falando mesmo. A ideia é essa, mano. Tô aqui treinando. Tinha prometido que ia ser rápido no DM. Já tô a meia hora, né? Então eu tenho que vazar. Vou treinando e vamos trocando ideia groselha, né? De repente, falando muita merda, sai alguma coisa boa. O Ren é um absurdo. Meu Deus do céu, cara. Tá louco, velho. Se eu tivesse aquela skill, eu nunca tinha visto uma demo na minha vida, velho. Eu nunca tinha me preocupado em baixar uma demo do adversário pra... Ah, vou ver como é que os caras jogam. Nunca. Nunca. Eu não tô dizendo que estaria certo. Eu tô dizendo que é como eu seria. Nunca. Mas nunca, velho. Eu baixo a demo dos caras que eu penso, mano... Se for na bala assim de frente, não vai ser fácil, tá ligado? Os caras são muito bons, velho. Muito rápido, cara. Aceito, Keep Walkers. Mas é claro. Muito obrigado. Keep Walkers. Eu tenho isso como lema de vida, tá ligado? Keep Walking. Pra mim, é o melhor marketing já inventado... É imbatível. Imbatível. Keep Walking. Johnny Walker. Faço propaganda de graça, fazer o quê? O marketing é tão bom que a gente faz a propaganda de graça, porque o conceito é o melhor possível. Viver é isso, bro. Keep Walking. Simples assim. Tem um monte de problema te atormentando. Keep Walking. Eu duvido que se tu tiver um monte de problema te atormentando, uma caminhada de 6 horas, você não volta com um monte de solução. Já experimentou fazer isso? Você que tá aí, absolutamente triste, derrotado, sentindo um merda. Bem-vindo à realidade, cara. Esse é o primeiro passo pra te se tornar alguém na vida. Ir ao fundo do poço, bater com a bunda lá e perceber que tu tem que keep walking pra sair de lá, sacou? Então, o meu conselho pra você que tá nesse caso é, obviamente, procurar ajuda profissional. Sozinho. Não é a ideia. Por que que você tem que sair sozinho de uma situação? Se você pode ter ajuda profissional. Não precisa sair sozinho. Você pode ter uma ajuda profissional. Segundo, tenta aí fazer uma caminhada, velho. Mais longa que tu aguentar. Se tu aguentar 5 minutos, tudo bem. Se tu botar a roupa, sair de casa e falar, na real não vou, e voltar, tudo bem. Já evoluísse, né? Ontem tu não fez isso, certo? Então tudo que tu fizer a mais hoje, tu evoluiu. Se eu fizer a stream hoje, ela dá mais resultado que ontem, eu recebo um e-mail da Stream Elements me parabenizando. Não interessa como que é a minha média, não interessa como foi os outros dias. Interessa que ontem eu fiz X. Se eu fizer 1 milímetro a mais de X, já vem o parabéns da Stream Elements. Por quê? Porque eles entendem isso muito bem. Que o que interessa é isso, cara, você fazer a mais. Se conseguir fazer a mais, foi top.
Aí vai chegar num ponto que tu faz muito. Aí daqui a pouco tu vai ter que aprender a fazer a menos. Que foi, por exemplo, o caso do Michael Jordan. Ele foi ficando mais velho, ele foi aprendendo que ele tinha que treinar menos, na real. E treinamentos mais longos, mas menos intensivos. Aí treinamentos mais curtos, com mais intensidade. Meu PC tá todo errado, velho. Vou levar lá no... camarada lá que arruma pra mim. A preguiça. Pensa na preguiça, velho. Desconectar tudo. Os bagulhos desconfigura. Eu tenho medo, na real. É o medo que me trava. Tenho medo de qualquer coisa voltar assim estranho, tá ligado? E não que eu acho que o cara não é bom. O cara é bom, mas é que vai mudar, muda alguma coisa. Quando mexe, muda, né? O medo da mudança. Você quer meu Pix, mano? Muito bem-vindo a todos. Fico muito feliz com a presença dos senhores. Estamos em 144 pessoas. Me ajudem a chegar a 150. Galera que tá online na Friends. Galera que puder retweetar, comentar e dar like. Mas por que que te incomoda EasyCheats? Por que que isso tá te incomodando? O que que muda pra você? João, estamos juntos. Obrigado pelo seu sub, exclamação, sou sub e manda o WhatsApp no sussurro. Quem quiser fortalecer o canal, muito bem-vindo, muito obrigado, exclamação, patrocine. Qualquer ajuda é bem-vinda, meus caros. Cheio dos Paranauê. Mas eu te mando aqui já. Sabe que isso é uma coisa que a gente fica meio assim pensando assim, cara, real mesmo? Tá enviado. É no sentido assim de, isso realmente está acontecendo? Tem cara pedindo meu Pix. É true? É true da true, irmão? Aí só sendo sub, meu parça. Subs são desbanidos de todas as mídias sociais. Tem gente que aconteceu isso, velho. O cara foi banido de tudo, velho. O cara me xingou em todas as mídias sociais possíveis e imagináveis. Aí depois ele se arrependeu. Aí ele deu um sub. E aí ele mandou todos os links. Até no Facebook ele foi banido, mano. Você tem noção? Eu mal uso. Mal uso minha página no Facebook. Só linko ela com o Instagram lá, eu nem vejo o que tá acontecendo lá, nem abro, velho. Nem leio, nem sei o que tá acontecendo lá.
Galera, denuncia aí o homofóbico. Eu sou heterossexual, amigo, mas eu não tenho esse preconceito que você tem, não. Você não quer ter liberdade, brother? Se você quer ter liberdade, você vai ter que deixar os outros serem livres também, meu amigo. Não entendeu isso ainda? Lamento muito. Nossa, não tô acreditando que o roxo que veio de trás de mim deixou a escada pro adversário e nós tudo morremos com um round de ganho. Eu não posso acreditar. Eu não posso acreditar. O time não aproveitou meu entry kill, né, guys? Que mundo injusto. Vou entrar na AB aqui que nem o louco, hein? Vou bangar. Banguei. Bora. Que jogo é esse, velho? Meu Deus, amigo! Meu Deus, amigo! Nossa! Nossa senhora, não dá pra confiar nas pessoas mesmo. Todo tortinho. Mas foi bom round. Matamos três. Agora temos grana. Plantamos, né? Detonamos o dinheiro deles. Estamos melhor armado que o adversário nesse round. Dois caras lá droparam, um teve que comprar pra si mesmo, deve ter uma sub ou scout, mas não tão a WM4 full. AUGs. AUG nem tem. AUG só se o cara é troll. Pode ter, né? Mas não é pra ter não. Quem acha que o cara foi pra esquerda digita um, ganhou. Peguei mal ali. Não tava bem posicionado pra, com o pixel do fundo. Era pra ter sido uma balinha só. Ele apareceu de walking. Wave, por que você não afundou tanto, não pega nem 150 views? Pego, minha média é mais que 150 views, cara. Média. Então todo dia. Em geral, fica mais de 150 pessoas vendo a live. Nesse momento não temos? Mas temos 161 agora. Sinta-se em casa. Torto de maré. Não é porque você é feio que você nunca vai pegar ninguém.
Não é porque eu tô tortinho que eu não vou conseguir fazer uns fregzinhos. É que eu tô velhinho. Aguardando o seu subzinho. Exclamação patrocínio. Cara, eu tô muito rimador hoje. Só dou orgulho pro Brasil, né? Onde estás, enfermeiro? É o enfermeiro. Ele só aparece quando é pra passar o remedinho nos amigos, mano. É o enfermeiro do time. Ele não gosta de agressividade. Grande abraço para todos os enfermeiros do Brasil que estão salvando a vida das pessoas, pelo amor de Deus. Vocês são heróis. Vocês que são os heróis. Você já pensou em desistir do CS? Todo dia, pelo menos alguma vez, eu passo isso pela minha cabeça. Mas depois passa. Mas isso acontece desde que eu comecei a jogar. Nunca teve um dia que eu não pensei assim, parar de jogar essa porra. Geralmente é quando você pina pra caralho que você pensa isso. Eu duvido que o Fallen pensa isso. Nunca pinou? Provavelmente o meu colega tá pensando isso nesse momento. Mas a ideia daí é você não ficar alimentando um pensamento, tá ligado? Que você tá tendo por descontrole emocional, né? Que não é o que você realmente pensa. É que você ficou putaço. Aí não é bom tomar decisões, entendeu? Depois tu analisa friamente. Eu não merecia passar por isso. Eu não merecia passar por tanta humilhação. Eu tô sendo um bom menino. Olha! Aí mandou mausaço. Tinha que ser um strafezinho aqui pra ver se ninguém abriu. Aí volta. Claro que você atirou no cara. O cara vai comer o pix aqui, pô. Vamos ver? Plantar? Você acha que no CS tem idade pra se tornar pró? Eu me tornar pró? Não, né? Por isso que eu, quando eu decidi viver de CS, eu já fui direto ser professor, já tinha 33 anos.
Antes era só por amor. Antes eu só gastava. Aí depois de 16 anos jogando, eu resolvi ganhar alguma coisa também. Se você acha que eu mereço, exclamação patrocínio. Se você acha que eu não mereço, tudo bem, continua assistindo aí de graça. Eu vou te dar o meu conhecimento de graça, de qualquer jeito. Quando tu achar que eu mereço e tiver condições, tu sabe o que fazer. Estamos num país de terceiro mundo, meu caro. Muitas pessoas não têm a menor condição, mesmo querendo. As coisas não são tão fáceis. Perdeu, hein? Mano, o que que se passa pela cabeça dele, mano? Peço desculpa aí pra qualquer pessoa que tem criança por perto. Lamento muito, mas esse tipo de mensagem eu não tenho controle. As pessoas podem falar o que quiser. A gente tenta dar liberdade de expressão para as pessoas, nem sempre usam de uma forma positiva, né? Pior ainda é quem aplaude uma atitude dessa. Pior do que o cara que faz é quem aplaude. Mas quem quiser fazer, pode fazer. Não tenho como impedi-los. Fique à vontade para demonstrar o seu caráter. Vendi a luva. Os boletos aí, meu caro. Tô só sendo punido, mano. Injustamente. Punido injustamente. Será que não foi culpa do meu time, não? Foi culpa minha mesmo. Mas eu acho que foi injusto, cara. Porque o cara vir em cima de AW é bem injusto. O adversário agora que não foi justo comigo. Essa é uma situação do CS que o primeiro vai morrer, tá ligado? Aí o time tem que tradear, o primeiro vai morrer, mano. A não ser que o cara seja muito ruim lá no cima e tal, né? Como tava vindo uma cavalaria comigo, eu fiquei cego ali e optei por continuar a play, né? Não tentei me esconder, né? Tentei fazer a função dentro que der certo. Com essa line aqui, te digo que infelizmente não farei mais, porque não vale a pena. Eles não sabem como agir. Então não adianta eu fazer o certo e o meu time perder. Aí a gente tem que se adaptar e tentar outra coisa. Tem um pensamento mais individual mesmo, de agressivar em algum lugar, pegar uma kill, tá ligado? Pra não esperar os caras que são ruins jogarem primeiro, aí eles vão morrendo, aí fica uma desvantagem enorme, ferrou.
fundo. Mal no final. Esse cara estaria embaixo ainda, mas ele já girou e subiu. O cara jogou bem também. Picou ali, já se movimentou e me picou. Ninguém pica nada, velho. O cara tá se escondendo. Tô brigando contra três e ele tá se escondendo, marotando. A gente tá numa desvantagem muito grande. Ele tem que picar também, ele tem que ajudar. Ai, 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 o medo. O medo é uma coisa foda. Jesus, o cara rushou o level 2. Ai, fiquei slow, cara. Tinha que ter estreifado aqui braço, voltado, ele atira, eu como ele. Ou poderia ter travado com a molotov, pausado a play, aí dado time. CS é um detalhezinho muito, muito, muito micro, tá ligado, galera? Você faz, você aperta um botão na hora errada, você fica slow, já era a jogada. Onde eu tô tomando? Cadê os caras, velho? Cadê o meu time, mano? Cadê o meu time? Vamos estourar meio com flash? O verde faz a flash pra nós? Bora. Entra pra direita, pra geladeira. Apaga a molotov aqui, verde. Cima do bomb. Olha a escada, olha a escada.
Vamos. Linda, galinda. Ó, fica assim, ó. O verde e o roxo B. Eu e o amarelo e o laranja na A. Joga dois na B lá. Eu tenho defuse. Deixa que eu jogo da liga, tá? Vocês dois da A vai lá pelo fundo, aqui pela direita aqui, ó. Ah, meu Deus! Quem tá mais torto? Tem que forçar, guys. Mete bala. Uou. Por que ele quer cabecear minha bala, né? Traz o bombe. O cara jogou bem, né? O cara joga bem. Queria ter rasgado mais. Entrei meio torto na rasgada. Filha da puta. Como assim? Como assim? Cadê meu time? Tem ninguém ali. Nem vi rodar. Ah, mano! Não tive a leveza de puxar aqui. Travou meu movimento. Muito difícil jogar na condição que eu tô, galera. Opa, amarelo.
Meu Deus. Opa. Boa. Cara, levou 7 anos pra comprar a arma, velho. Puta vida. Beitou o amigo dele, deixou o amigo dele se fuder pra beitar e me matou. Liga, liga. Os caras abriram e morreu. Ó, quando você tá numa progressão assim, ó, pensa, a rasgada dele, se tu tiver colado nessa parede, tu morre, velho. Porque é onde ele vai rasgar. Agora, se tu tiver aberto, são infinitos pixels. Vou mostrar pra vocês no mapa. Isso é muito importante no entendimento do jogo. Um cara bom nunca estaria na direita ali. Só de ele estar na direita, um cara bom já sabe que ele não é bom. Porque é extremamente desvantajoso. E ele tá optando por fazer a coisa de um jeito mais desvantajoso. Por causa do medo. Porque ele tá com medo. Olha só a situação. Você tem que ter a capacidade de pensar na tela do adversário. Se eu tiver essa capacidade, tudo fica fácil no CS. Se você tá vindo aqui, ó, o cara vai abrir rasgando, cara. A rasgada dele vai ser muito longa, velho. Se tu tiver com a mira aqui, ele rasgar, vai passar lá. Se ele der um pré-fire, ele vai dar reto aqui o pré-fire. Tu vai tomar de todos os jeitos. Salve, Ander, tamo junto. Vandim, é nóis. Então, o que que ele devia fazer? Vim mais pra cá, ó. Eu não concordo com o que ele tava fazendo, tá? Eu tô falando assim, ele escolheu fazer uma coisa, tô falando o jeito que ele tava fazendo. A tomada de decisão já não concordo de maneira nenhuma. Ele tinha C4, ele devia ir lá pra escada. Mas, foi o que ele fez. Então, se é o que tu quer fazer, faz do jeito certo. Então pensa se eu sou um TR aqui, ó. Eu tô vindo pra abrir aqui, ó. Se o cara tiver aqui, ó, eu rasguei ele. Ou eu vou abrir aqui, ó. Pá! Agora, de ele tá ali, são infinitas possibilidades. Por isso que o Coldzera iria abrir aqui assim, ó. Conferindo todos os pixels. Pra dar o bracinho, voltar na cara, né? Ou já colar. Eu já vim aqui, ver o cara e já colar, tá ligado? Mas aí tu tem a opção de recuar, tu tem a opção de travar o cara e recuar. Tu controla o cara, né? 211 pessoas, muito bem-vindo, muito obrigado, galera. Sejam bem-vindos. Vou fechar o vídeo para não ficar longo.